Não ligamos para as bochechas dele, só queremos o cérebro cozido. Ótimo. Pelo Deus do bar, isso está lindo. Ha! Ó, isso na verdade parece bem bom. Pegajoso, pegajoso. Pega um pedaço disso. Não era essa para ser a textura que a gente queria. Pequeno Prata, olha só o que o gato trouxe. A gente vai comer eles? Ou o quê? Deixamos ele continuar. O saco de dormir do Jürgen. No emocionante episódio de hoje de Pegue um Gambá e Cozinhe, vamos transformar isso nisto. Gamba Tattle Tattles. Provavelmente não está flutuando. Socorro, socorro. Ah, sim, alho, aioli. Esprema um pouquinho disso aqui para dar um sabor. Olha só, parece muito bom. Muito bom. É o frango da floresta, né? Ferva bem, depois assa e fica igual ao frango. Fica mesmo, né? É um modo de preparar, não é? Ferve e assa. A gente não tinha ervas, então jogava umas folhas de louro, um pouco de tomilho e tal. Meu Deus, tão bom. Olha só, isso realmente parece delicioso pra caramba. Cadê o cérebro? Cadê o cérebro? Sim, chegamos. É tudo o que temos. Aí está. Está muito quente? Qual é o gosto? Cérebro, tem gosto de hortelã amanteigada? Ah, carne amanteigada. O que ele quis dizer? Achei que ele fosse dizer tetrotetes por um momento. Vou querer um pouco disso. Não é ruim, só dá sabor. Sim, realmente tem um bom sabor, é muito bom para você. Molho, vamos colocar molho? Pessoal, isso é apimentado? Tem molho barbecue, estamos passando aqui. Coloca um pouco de aioli. Cadê o aioli? Já joguei ele por cima do ombro antes. Vai ficar bom se você gosta de alho, ainda mais se ferver como você fez. Bom, né?